Boa noite para você, novamente estou aqui na Avenida Bandeirantes, em Americana, onde de fato aconteceu o acidente. O veículo vinha nesta direção, né? Ao fazer a curva aqui, né? Não sabe por que, qual motivo, né? Ele acabou indo direto para o Ribeirão, onde você vai poder acompanhar, ver também o para-choque, né? Até esse momento eu não estou podendo mostrar muito, até porque está o perito aí, né? Mas esse é o local. Pra... O motorista estava vindo daqui e de repente acabou saindo reto aqui, né? E acabou caindo no Ribeirão, no Ribeirão Quilombo. Aí você pode ver aqui até o para-choque que acabou ficando aqui, né? Infelizmente, o veículo acabou caindo no Ribeirão e por fim, né, acabou descendo abaixo aí os seus 300 metros para mais. Então foi isso que aconteceu. Ao fazer a curva, o motorista, não se sabe por qual motivo, né, acabou se perdendo, bateu na placa aqui e o para-choque acabou ficando aqui e veio adentrar aqui no Rio Quilombo, né? Infelizmente, esse foi um dos fatos. Vou mostrar aqui do caminho aqui até o local onde foi encontrado o veículo. Daí os seus 300, 400 metros. Vou andar um pouquinho mais. Ainda estou na Avenida Bandeirantes. Esse foi um dos fatores, né, que viram que o carro caiu e acionaram o bombeiro. E isso, a ocorrência partiu após as 16 horas da tarde desta quarta-feira, onde a perícia já fez o seu trabalho aqui para logo mais liberar aí o corpo desse homem de aproximadamente 50 anos. Essa é a caminhada que estou fazendo. Isso tudo é que o carro desceu rio abaixo, né? Para você ter ideia, a força que é a água, né, em seu curso. E é uma boa caminhada. O carro desceu tudo isso aqui que você está vendo por onde eu estou andando, né? Uma distância longa. Ao fazer a curva, possivelmente possa ter travado também o volante, né? Ou não se sabe. Olha a distância que eu estou andando da onde o carro foi parar, rio abaixo, numa mata fechada. Aí, para finalizar o trabalho aí, trator tá aí também saindo. A princípio tem alguns familiares aqui já, mas eu posso entrar lá, né? Depois também o carro não vai ver nada lá. Eu vou, tenho lâmpada, não vai ver o carro, caso fim, né? Eu vejo. É mais da água. Eu pego lá. Olha, tá cuidado.
É? Toma cuidado. Cuidado do espeto aí, ó. Aqui, ó, espeto aí, ó. Aí, toma cuidado aí. Tem não. Aqui, rapaz. Que louco. Ah, você a princípio é um homem de 50 anos, mas a princípio não podemos falar ainda por motivos oficiais, né? Tem que partir aí da corporação e também não podemos assim jogar ao ar de uma forma tão, né, complicada. Mas todo mundo já sabe o nome da pessoa, só sei que ele tem 50 anos, né? Mas você vai poder acompanhar no portal SB Notícia mais detalhes, né? Sobre isso daí. Beleza, obrigado. Tá aí, eu vou até pegar uma lâmpada, né? Porque vão liberar aí e eu vou chegar até o rio também para ver como se dá para ver ainda o veículo, né? Infelizmente é uma pessoa ainda de 50 anos, né? Estava preso no cinto de segurança, como o capitão da corporação do bombeiro falou conosco. E também estamos aguardando mais alguns detalhes aqui. Já chegou alguns familiares aqui. Deixa eu... Deixa eu ver aqui, entrar no veículo aqui para segurança. Aí. Aguardar mais um pouco aqui, né, para ver se dá para chegar ainda no local. Mas na primeira live, na segunda live, já deu para ver o veículo, né? Sim, infelizmente acabou uma pessoa perdendo sua vida, né? O bombeiro acabou retirando a pessoa que estava ainda com o cinto de segurança entre seu corpo, né? Não, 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 não,
Também trabalha com trator? Trabalho. Tem muito carrapato esse lugar aí ou não? Não. Eu sou alérgico a isso. Não vi nenhum não. Tem? É. O duro que eu peguei esses dias já. Covid. É um tiro no pé, né? Agora é o perito, tá chegando. Aí, Juninho. Ajuda eu aqui, Juninho. Vai lá, caralho. Pode ir lá, pode. Você pode ir lá ainda não. Tá bom. Hã? Ainda não. É, infelizmente, Cleusa. Faleceu sim uma pessoa de 50 anos, né? Os bombeiros aqui, de Americana aqui, com toda a equipe, acabou chegando até o veículo e acabou encontrando a pessoa ainda preso no cinto de segurança. Infelizmente faleceu. E estamos aqui um pouco ao vivo ainda, acompanhando aqui, para finalizar o desfecho aí. Já? Não vai mais esperar ele aí? Espera aí. Espera mais aí. Não, mano. Eu saio às 7, né? Eu vou sair lá. 28. Uma pessoa acabou falecendo, só tinha uma pessoa no veículo a princípio, né? Então acabou falecendo uma pessoa que estava no Gol, né? Ao fazer a curva, o veículo acabou seguindo reto, né? E caiu dentro do rio Quilombo. Sim, uma pessoa de 50 anos, né? Mais detalhes você vai poder acompanhar no SB Notícia, né? Até porque deixamos para eles fazer, né? Em questão, colocar o nome da pessoa. Mas se trata de um homem de 50 anos que foi encontrado no veículo ainda com o cinto preso entre ele, né? Impressão minha ou tá calor, cara? Ou eu tô com dengue ainda? Caralho, pegou dengue, Covid, pegou tudo? É, eu peguei Covid. Perícia voltou lá, né? Essa é a rua. ISO 6000. Chega mais lá. Precisa sim. Ia fazer isso aí no carro, mano. É, mas dá ainda, viu? Saindo do carro, mas é difícil, mano. É nada. Avenida dos Bandeirantes. Tá aí. Jardim. Que bairro que é aqui? Jardim. Ordenança.
Ordenuns. E olha que aqui o mapa estava fechado, hein? É. Mas pra mim tava uma correnteza forte, viu? Até porque eu cheguei próximo ali, rapaz. É deslizar o pé ali e descer da correnteza, viu? É? Ah, aí eu entrei ali numa situação. Bom, sei nadar até 20 metros só, né? Acompanhando um pouco mais conosco aí pelo portal SB Notícias, infelizmente é uma notícia triste, né? Os leitores e para a família, né? Mas fica aqui o registro então. Fica aqui o registro então pelo portal SB Notícias, Rádio Brasil. Mais detalhes se acompanha no SB Notícias também, conosco. Cláudio Mariano para o portal SB Notícias.